De frente com Valentina. O cara virou uma estante, tá carregando tudo agora. O que você que tá rindo aí? Que você tá rindo essas piadas? É. Ah, ela vai junto, já você sabe que vai chegar mais uma. É. Ela tá me zoando e eu filmei. Você filmou, me né? Me senti ofendido. A cara dela. Tá rindo da sua risada. Justo. Esta maravilhosa mulher. Você dá pra chamar de mulher, ai, né? Obrigada. Postura de mulher, mentalidade de mulher, pilota igual profissional. Tá chique de mulher. Mano, conta pra gente como que surgiu essa ideia. Meu, eu sempre andei de moto com meu pai. Com 5, 6 anos, eu tive minha primeira motinha. E aí eu comecei a andar de moto com meu pai, só que eu nunca andava na Speedway. E com uns 10 anos eu comecei a andar na Speedway aqui, onde eu treino agora, né? Faço drift. Com 10 anos eu comecei a andar, até que teve um dia que eu tava andando de moto com o pai na pista aqui de baixo. E na pista de cima, o Bruno Bar começou a andar com o carro dele, todo colorido, ali na pista de cima, tipo, sem fazer drift. E aí, como era o carro todo colorido, eu tinha 10 anos, chama atenção, eu parei pra ver o que ele ia fazer. Ele começou a fazer drift e aí o pai ficou andando na pista. Quando ele parou, eu falei pro pai que era aquilo que eu queria pra minha vida. E aí desde então a gente. Você pegou a BMzinha, né? Antes da BM eu comecei a andar de kart, pra pegar mão pro volante e tal. Mas nesse mesmo dia que eu descobri o drift, eu cheguei em casa, já entrei em contato com o Márcio Cabeça, que é o professor de drift. Entrei que manja muito. Que manja muito, verdade. Pesquisei tudo sobre drift, entrei em contato com ele falando que eu queria fazer aula. Discuti isso com meu pai, falando que eu queria fazer aula. E ele falou que era muito nova e tal, que tinha que falar com meu pai. E aí eu falei com o pai, eles conversaram, ele falou que eu era muito nova. Mas aí depois o pai comprou uma BMzinha pra mim quando eu tinha 11 anos. E aí desde então começou. Eu comecei a andar com a BM, depois fiz a linha com ele e agora eu tô com você. É isso, deu uma resumida aqui. Eu falei bem rápido. Você tem que esperar até 16 pra poder competir, né? Então, a CBA baixou pra 14 esse ano. Até ano passado era com 16, agora é 14. E então, ano que vem você já compete? É no ano que você faz 14, velho. Você faz 14 esse ano? Aham, uh-huh, esse ano. Então a gente vai te ver competir. Hã? Então a gente vai te ver competir. Aham, vai sim. Eu acho que a primeira... É que o meu Z é tudo originalzinho ainda. Então eu acho que eu vou correr na Light, é claro. Eu acho que eu vou andar aqui, a primeira etapa. Que da hora, velho. Aqui na Speed, gente. Então já conhece a pista, né? É verdade. Já conhece a pista? O Zé, você vai mexer ou vai deixar as piradas? Eu acho que eu vou deixar. Acho que eu vou deixar aspirado por enquanto. Não estamos sem ideia ainda pra mexer essas coisas. A gente tá pensando em outro projeto, né? Que a gente tá com uma carcaça de outro Zé pra começar a montar. É um preto? É, uh-huh. Ah, a gente passou na frente dele. Ela é braba, hein, velho? Pô, você vê que ela fala dos bagulhos? Com todo respeito, mas você tem 13 anos, velho. Você é muito à frente, cara. Uma naturalidade, você é muito né? À frente. Você entende muito mais do que o próprio Japa, não é zoeira. É, pior que é real mesmo. O Japa, ele tá começando a aprender mais detalhes de carro agora. Uhum. Ele entende de curiosidade, tá ligado? Mas ele tá começando a correr agora, tá vendo meu carro e tudo mais. Pô, verdade. Sim, mas... A gente falou sobre isso. Ia dar um vídeo bom. Aceita correr com o Jetta na pista? Agora. Agora? É, só tem que esperar um pouquinho, né? Espera comer. Pelo amor de Deus. É. Tá através de também. Mas com a barriga desse tamanho aí, velho. Isso é louco. Isso aqui é armazenamento. Ah, igual agora que eu tô sem comer há muitas horas. Eu concordo. Eu quero ficar igual o pai dela. É a meta. O pai, ó. Tá chamando de. Eu falei que o senhor é minha meta. Gordinho assim? Ela falou que eu já tô gordinho. Eu falei, eu tô, mas eu quero ficar igual o seu pai. É a meta. Porra, deu. Que magoado. Agora eu fico mal, que mancada. A Mari sabe como eu me sinto mal quando alguém me chama de gordo, né? Acontece, né? Vou colocar ele pra arrancar na categoria de cadeira elétrica. Ele vai correr com os Tesla. Pai, você deixa lá dirigir meu carro arrancado? Bora! Você quer dirigir meu carro arrancado? Eu quero! Meu Deus, você deixa mesmo? Vai correr na reta? Primeira vez que ela vai andar com carro automático. Não, é, vai de boa. Borboleta, alguma coisa que pode dar borboleta. Brigadeira. Você
você aqui, assim, o Jetta tá com 750 cavalos de roda. Era 800, cara. É que eu diminuí a pressão. Não, porque você saiu do carro. Que piada horrível. Me fala uma piada que é boa que eu faço, cara. Bom, então a conversação desse vídeo vai ser esse mulherão fazendo arrancada. Vai virar reta então. Agora. Vamos ver se eu vou bem. Chama. Pior do que eu não vai, porque eu não consigo dar uma conta. Então tá garantido. Ela vai. Justo. Uma menina de 13 anos. E melhor do que o dono do próprio carro. Nossa, é louco, velho. Eu tô fodido, velho. Ó, eu vou andar com o seu carro e aí você vai andar com o meu carro. Só consigo no passageiro. É. Mas. Eu andei com um aleijado outro dia, lá na Apple Power. 550 de roda, né? Acho que é. Bate TRS. V8. Passei mal. Ele grudou no banco. É muito Nutella, ficou... né, cara? É muito Nutella, Nutella pra caralho. É piada pra saber. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Caraca, viado, zoada de Nutella. Eu vou colocar no Melhores Amigos, já. É porque a galera normalmente não me zoa. Vai ter receio de zoar cadeirante. É, você não vai correr atrás de ninguém? Esse é um ponto bom. É. Ah, ela querendo dar risada, ela tá segurando. Sem dormir, eu tava sem comer. E o negócio era quase show e a pressão ficou lá atrás. Aí na hora de frear ele travou no freio, o bagulho começou a balançar. Eu já falei, esquece. Nunca mais ando com aleijado na minha vida, né? Eu não andaria comigo nunca. Mas comigo você anda, né? Ah, você sim, porque você é boa. Eu piloto mal e tenho um carro de 300 cavalos e não mexo os dedos. Você tá entendendo o nível? Seria mais doido se você andasse com ele. Ele tava com medo no início, agora aceita. Eu topo, se você não bater... Mas é que já tem tudo, sabe? Ontem, lá no. Eu trouxe meu carro pelo México, né? A gente tava na estrada, passou 8 motos. Eu não entendo de moto, mas era aquelas motão. Então eu grudei atrás e fui. Esperei todas passar, passou e fui atrás. E foi. E eu só vi o consumo: 14,5 caindo pra 2. Mas aí de final, o carro é meio. Então. Marte. E às vezes meu carro até freia. Às vezes. Não, mas tipo, às vezes é real. Se ele gritar, ele não freia, tá? A cara dela, velho. É comando de é muito bom. Ok, Google. Não, Ei Siri. Demorou então, agora bora pro carro. Bora! Bom, rapaziada, como vocês acompanharam aí, eu falei que a maluquinha. Eita, você acha que vai ser difícil de dirigir? Mano, eu acho que eu vou conseguir. É muito diferente, como é que é? Não, pra você é normal, só o problema, tá vendo que isso aqui é uma adaptação, né? Um ferrinho. Aham. E aí ele fica ali no pedal. Só como seu pé ainda é pequeno comparado ao de um homem adulto, não vai atrapalhar tanto, dá pra você pegar. Tá me chamando de pequena, viu? Pra você? Quanto tem de altura? Eu tenho 1,58. Ah, não é pequeno não. Ah, é meu tamanho. É quase tamanho adulto já. Tem 13 anos. Vai ficar com uns 1,70 e pouco. Amém, porque daí eu não vou precisar usar a almofadinha nos outros carros quando eu vou pegar. Aqui, ó, quando você puxa, ele puxa, aperta aqui, ó. Nossa! É tipo uma borboleta. Não. Como é que ele é? É um ferro que na hora que eu puxo, ele. Aqui ele só empurra o ferro pra baixo, ele acaba apertando o acelerador. Só que daí eu não vou precisar. Não, você tem o pedal normal. Ah, você tá. Aperta no pedal normal. Beleza. Aqui tem a adaptação da mão, que é essa daqui. Uhum. Que eu já vou até tirar daqui. Mas pra eu poder manobrar essas coisas é melhor. Quando eu vou correr em arrancada, eu tiro. Porque aí fica melhor tudo pra segurar. Quase morri do coração agora, velho. Uma menina veio, gritou na minha orelha. Ai, meu Deus do céu, eu olhei assustada. Eu te amo, cara, que não te vi. Eu falei, pô, amor, você não grita assim na minha orelha. Você quer tirar foto? Quase partiu. Eu acho que ela deveria meter logo um drift no seu carro. Eu também acho, hein. Eu deixo. Mas tração dianteira? Ele deixa. Lata não tem medo, não. Agora, se tiver risco de me machucar, caso, como eu sei que não tem, lata a gente faz outro. Daí você vai mexendo por aqui, né? É, aqui é que na verdade trava, né? Eu não coloquei a trava porque eu já vou tirar. Uhum. Mas pra fazer a curva ali com a mão eu não consigo, então eu preciso disso aqui pra poder fazer esse movimento. Beleza. Vou fazer um então vídeo. Então é agora. Carro automático, normal, de boas. É, tem as borboletinhas, tem que desligar o controle de tração, aí a gente desliga ela na hora. Ah, mas tem um problema que eu dei uma mancada muito fera. Eu sou bom da mancada, você vai descobrir isso. Eu, como eu achei que eu não ia correr, porque eu não tava com vontade de correr, eu tô de gasolina comum, não tô de pódio.
Então ao invés de 285 cavalos de roda, vai vir uns 270. Mas já dá pra ir bem. Dá pra ir bem. Aí eu vou sozinha? Tipo, sem carro do lado ou. Vai com o carro do lado, se Deus quiser, tudo bem. Se Deus quiser, vai com o carro do lado. Tomara que você não pegue umas. É, exatamente. O problema é qual carro não é monstro aqui? É, né? É complicado. Ah, tem uns golfezinhos aí. Qual é a coisa que a gente fala que tu tá fazendo média de consumo? É. Pra ver quanto carro faz em 200 metros. Acho que é a segunda vez que eu arranco, né, pai? Segunda vez, eu acho. Tipo, arrancar na pista aqui é. Ela não tem habilitação ainda, já pegou meu carro na pista, correu. É isso aí, né? Tem que estar. É tranquilo? Depois. Tudo certo. Você deve ter pai, é tranquilo. O que você faz? Tem que desativar o controle de tração só, esse botãozinho. Você vai pisar no freio e vai acelerar. Você vai ver que o carro vai travar o RBM 4000. Ele não sobe, ele vai. Ele só pisa no freio. É. Quando você soltar do freio, ele já vai estar com a turbina cheia e vai sair. Então vai, é só acelerar. Você vai ver que ele vai provavelmente cortar de giro na primeira, porque ele vai estar cortando, vai estar cantando o pneu. Ele não vai jogar a segunda por segurança, porque senão pode quebrar o câmbio. Uhum. E aí ele vai, a frente vai subir. Subiu, ele joga a segunda. Se você quiser, dá pra você jogar no manual. Até borboleta ou dá pra vir no manual aqui. Não, deixa no manual. No manual, não tô no automático. O que você achar melhor. E só vai. Carro. Que eu chamo, né? Que é, tem os carros raiz, carro Nutella, não é Nutella. Tipo, você não faz nada, você só precisa dar um control, um launch control e acertar a largada. Você já largou, sabe que larga no segundo amarelo. No último amarelo, né? Não, no segundo. No segundo? É, não, não. A minha reação é 0.2, a média, 0.25. Bateu o segundo amarelo. A reação amarelo. Dos caras é 0.1. Acendeu o segundo amarelo, tchuf. Já sai, porque o delay que tem, porque é um. Ah, o delay do carro, claro, claro. O delay do carro começar a rodar, sim, você sim. Já pegou a. Você saiu numa reação boa. Uhum. Na dúvida, se você não quiser competir, dá pra você esperar um pouquinho. Porque aí, foda-se. Não, acende o segundo amarelo e fica. Porque aquele ele dá um tempo de pista e o tempo de reação. O tempo de pista é o que vai contar, pra até onde eu sei. Aí, ó. A habilitação não precisa nem perguntar se você tem ou não, né? Então vamos para a próxima parte. O. Quer ver? É, joga no neutro. O freio dele é bem sensível, né? Pra caralho. É, freia o carro no máximo que você consegue com a perna esquerda. Acelera. Esse é o launch do carro. Quando você soltar, o carro vai pular. Só isso. Não tem nada de dificuldade. Você só vai fazer com o freio de mão eu puxado. O freio. Só solta o freio e vai. O freio de mão, a única coisa que seu pai falou, é por causa da decantar o pneu. Porque aí ele amarra o carro de da frente e distraciona. Aí você esquenta o pneu dianteiro. Até porque, como eu não ia correr, você tá sem pódio, você tá sem murchar pneu, o porta-mala tá cheio. Então você não tá com vantagem nenhuma, você tá cheio de desvantagem. Beleza, de boa. 155 km/h, olha o Romarinho, hein? Se tem ano, tem burnout. Quer ver? Se liga. Prepara o burnout. Será que deixa ele na frente? Na próxima, você ele que manda. Vem você é a pilota. Acho que já vou, já vou. Tem até torcida, hein? Você viu? Um dia eu vou ficar igual a você. Aí a água vai ficar lá atrás. Não dá pra colocar mais pra cima o adaptador ou não? Não, não atrapalha, né? Pouquinho. Peraí, só um minuto. Vem cá, para aí. Eu? Isso. Pelo trabalho gigantesco, a referência do Drift Nacional nos representa. Salve de palmas para a Argentina! 13 anos e já tem uma história muito maior que muito palmas já tá aqui, viu? Seja bem-vinda na arrancada, né, nesse esporte que independente se vai de lado ou reto, o entusiasmo é o mesmo, a adrenalina é a mesma. Vai estar o coração agora representando aí o Drift Nacional em meio a esses apaixonados aqui. Nossa, tá batendo aqui, tá quase um pouquinho, quase saindo pela porta. Tô muito animado. Essa menina é foda, rapaziada. Que mulher, que pessoa, que ser humano, que família. Eu já era fã, mas virei fã 10 vezes mais, cara. Ela é sensacional. Então, olha que bora, né? Tá vindo as galera. Cadê a torcida da mulherada? Faz barulho aí! Você é muito foda. Nossa, eu fiquei foda. Meio nervosa ainda agora.
Só tá sem sensor, tá? É. Tá sem sensor de ré, eu não sei quanto que pode. Acho que aqui tá bom. Aí, ó, coloca no... Aperta o botão do off ali. Aqui? É. Botão, esse aí. Aí, desligou. Pode jogar no S, puxa o freio de mão no talo. Puxa, põe no S. Freia, acelera e vai. Solta o freio depois. Acelera. Deixa a rotação subir, solta o freio. Gostou? Gostei. É só isso, só que agora você vai fazer tracionando. Ele até a mãe não? Se liga. 9-2? 9-1, eu acho. Tá com 310? 310. Se agigantando. 9. Demorou. Mais otimista. Eu tô com um tênis gigante aqui. Só pra atrapalhar, né? Tênis gigante, o adaptador aqui vai dar nada. Vamos embora. Você sabe alinhar, né? Tá. Joga no S, tá no D. No S? É. Vai no freio. Opa! Okay, mais freio já acelera, tá? E segura. Aí, acelera. Pode deixar, acelera. Solta. E aí, o que você tem a dizer do seu filho? Dormiu na sinaleira, valeu uma mijada agora. Oh, daí acelerei no máximo. Foi no máximo. É uma adrenalina da porra, não é? É muito, tipo, 5 segundos, 9 segundos, vai, que deu de pista. Mas é uma adrenalina que sobe muito rápido, velho. Muito. E você foi... Quantos cavalos deve ter aquele lá? Ah, lá é uma S3, né? Uns 350, 400 cavalos. Uma Ferrari. Puta que pariu, velho. Vou dar um, né? Um, ai, sei lá, o um coração. E assim, o carro tem 50 kg de torque, 49 kg de torque. Uhum. Então, na hora que você puxa, você sente. É que como ele não tracionou nada, talvez tenha dado uma segurada, né? Você não sentiu tanto por causa disso. Ah, na mão. Não, é bem diferente. Não, é muito estranho, não é? Cara. Não, é muito diferente na mão. É muito estranho. Diferente. É estranho. Uhum. Eu falo pra todo mundo. Tipo, hoje, se eu dirigisse, se eu voltasse a andar, eu teria que me readaptar, porque eu já não sei. Eu sei a dosar no freio. E mesmo assim, na mão, eu ainda dou umas cabaçadas. Às vezes freio demais, sabe? Uhum. Porque, mano, é um curso muito pequeno comparado ao resto. Tá meio perigoso. Mas e aí? Tudo certo. Agora é a menor de idade mais rápida do Brasil oficialmente. Obrigada, nossa, foi metros. Top demais. Foi ele que arrancou comigo, né? Deixa eu baixar aqui. Não sei. Comigo. E aí? Pedi. Foi você que arrancou agora comigo, né? Foi. Top demais, obrigada. A sua é A3 ou a S3? S. S? S. Por isso sumiu. Tá com quantos cavalos? Oi? O seu tá com quantos cavalos? Tem 480. 480? Uhum. E você, 13 anos. 13 anos. Pelo amor de Deus, hein, mulher? Vai dar trabalho. Muito obrigada. Tamo junto. Assim esperamos, né? E sabe o que é da hora? É muito que legal. Todo tá mundo assim. Olha pra você com orgulho, mano. Tipo, o orgulho. Beijo! Beijo! Tipo, do jeito que eu já te olho, todo mundo olha assim, né? Tipo, é muito foda. É muito legal. Dá pra sentir o carinho do pessoal que comigo. Você acha que é muita pressão pra 13 anos ou você administra bem? Eu acho que eu consigo administrar. Tudo bem? Tudo certo? Acho que eu consigo administrar bem, assim, só que, tipo, é bastante pressão, né? Porque imagina, 13 anos eu tenho e muita gente, né? Assim. É foda. Uhum. Pouco a gente consegue administrar isso tão bem. Uhum. Você pega, não comparando, mas o Neymar teve que 500 milhões de psicólogos e psiquiatras pra conseguir dosar tudo. Mas você diz, tipo, não ser famosa, essas coisas? Ser famosa, a pressão, porque querendo ou seu pai tá apostando em você, você tem que ter um futuro, né? Você tem que estudar. Você tem que ter faculdade, você tem que prova, fazer tudo, coisa, ainda realizar seu sonho e administrar seguidor, porque
Se você não cumprimenta um seguidor, você já é o youtuber mais arrogante do mundo. Exatamente. Sabe se, bem. Se você, tipo, você não tá bem, mas você sempre tem que estar, tipo, dar seu máximo. Tipo, ah, você tá num evento, mas você não tá bem, você tá cansada, aconteceu alguma coisa. Mas você sempre tem que estar sorrindo, porque se você não sorrir uma vez, às vezes o pessoal já fala, nossa, ela é muito, sabe? Ah, a fama subiu pra cabeça. Uhum. Às vezes tá num momento difícil da sua vida. Eu me separei recentemente. Tava casada há 10 anos. Eu tava mal. Independente de qualquer coisa. A gente separou numa boa, mas tava mal. E teve cara que mandou mensagem. Pô, eu esperava um pouco mais de humildade de você. Eu falei, caralho, velho, não posso estar um dia mal. Os caras não entendem. É complicado. Mas é isso aí, né? Tem que levantar a cabeça e mano, ir atrás. Eu tô orgulhoso de ter deixado você correr no meu carro. Obrigada. Foi muito foda. Você é uma mulher muito foda, de verdade, mano. Espero gravar mais vídeos. Cadê o paizão? O pai, o pai! E aí, e a pressão da... Moscou na largada, demais. Mas ainda puxou moscou bem. Moscou na largada, hein? Mosquei. É que o negócio prendeu aqui e o meu pé, tipo, essa parte aqui é muito grande. E aí eu meio que mosquei ali embaixo. Não vai descalço? Demorei. Hã? Não vai descalço? Pode descalço? Pode, descalço pode correr. Eu posso bem melhor, né? Bora. Bora? Marcha, vai puxar mais uma? Você deixa? O cara é feito pra isso. O tranco que ele tá dando é que eu, como eu, às vezes eu escorrego a minha mão do borrachão, mas sem querer, né? Ah, aí o coxinho tá zoado. O coxinho tá zoado. Uhum. Aí por isso que ele dá aquele tranco. Mas o carro de resto tá tudo bem, pode correr à vontade. Então eu acho que eu vou descalço, porque o tênis é, tipo, o negócio ali, eu bateu aqui, ó. Eu sei que ladinho. Eu sei que era muita pressão, muita, né? Não, e daí depois que ele me chamou ali, aí mesmo que a casa caiu, tudo, né? Aí eu pensei, sabe o que é? Quando acender a segunda amarela ali, ali já vai descer o pinheiro. Uhum. Então, a segunda já. Olhou, acendeu, pé no freio, pé no fundo. Quando já dá o primeiro, o segundo... O bom é que o cara demorou um pouquinho também. É, mas isso foi bom. Também. Ele dormiu também. Ele dormiu também. Pô, 480 cavalos do cara. É? Ela só... Ela, como a gente falou, você não tem opção aqui. Todos os carros vão ser mais fortes, mas... É verdade. Faz seu tempo. Você fez... Qual, faz o seu, né? Quanto tempo ela fez? Você viu? 9 e alguma coisa, 9 e 1. Né? 9 e 1. Meu recorde era 9.4. 9.4? Ah, foi bem, né? Porra! Agora tem que aprender a armar o lounge também. Tem que adaptar o lounge. O fora é que pra adaptar pra mim eu tenho que gastar mais 3 mil reais. 3 mil. Aí eu falei, ah, gastei tantos mil já com o carro. Pois é. Que dá uma preguiça falar, ah, velho. É deixa eu devagar. Ô pai, é muito diferente. Pai, é muito diferente aqui, ó. É?